Mais de 50 pessoas morreram e 300 ficaram feridas no descarrilamento de um comboio de passageiros nos Camarões. A tragédia ocorreu ao início da tarde. A composição fazia o percurso entre Yaoundé, a capital do país, e a cidade portuária de Douala. O incidente ocorreu perto da estação da localidade de Azeca, a cerca de 120 km da capital, uma informação confirmada pela Camrail, operada pela empresa francesa Bolloré Railways, na sua página do Facebook. A composição Intercidades partiu com quase o dobro das carruagens normais, das 9 passou a 16, como informava horas antes do acidente um meio de comunicação local. O objetivo da transportadora ferroviária era aumentar para cerca de 1.200 o número de passageiros.